E aí, rapaziada, estamos aqui hoje para noticiar as notícias do Brasil e do mundo do Free Fire. Galera, e é o seguinte, hoje diamantes no lobby, vamos falar sobre isso. Eu sei que você tá querendo, meu parceiro, como é que vai funcionar e tudo mais. Acompanha o vídeo e clica no comentário fixado já, meu doidão, que eu tô animadão hoje. Clicou no comentário fixado para dar aquela força, meu pai, já vai, que é nóis, beijão, doidão. E galera, é o seguinte, pessoal, estamos aqui hoje para falar sobre as notícias muito insanas. Inclusive, hoje tem algumas coisas que tá rolando lá na gringa que eu vou falar também pra vocês. Porém, eventos, galera, eventos e mais eventos, pessoal. Olha só, está aqui rolando Operação Trap. Já ensinei nos vídeos passados como pegar os tokens de fone de ouvido e também o faixa de áudio. Lembrando que o token faixa de áudio vai entrar apenas no dia 31 ou no dia 1. É alguma coisa assim, rapaziada. Enfim, e você já vai conseguir pegar. Fechou, meu parceria. E galera, é o seguinte, já deixa o like, clicou no comentário fixado, também me segue no meu Instagram, meu parceiro, porque é o seguinte, no Instagram eu tô mostrando pro pessoal como é que vai ficar esse cenário aqui, mano. E logo mais vai ter mais algumas coisas aqui, ó. Vou botar uma plaquinha escrito YouTuber que informa, porque eu sou um cara que informa vocês, tá ligado? E galera, vamos lá pro vídeo porque hoje tá insano, pessoal. E é nóis, já clica no comentário fixado, porque tem coisa legal pra vocês lá, tá? Recompensas e tudo mais. E olha, olha só aqui, ó. Não, olha aqui. Tá pedindo like aqui, mano. Vem cá, vamos pedir um like ali. Pede um like, meu bebezinho, aqui, ó. Ai! Brincadeira, né, amor? Ai, que linda. Enfim, e é o seguinte, galera, vamos lá pro vídeo, mano. É o seguinte, diamantes no lobby. Não me morde, bebê, calma aí. Quase morri aqui, galera. E é o seguinte, diamantes no lobby, exatamente, pessoal. Diamantes no lobby pra gente conseguir ganhar diamantes e tudo mais. Todo mundo já tá ligado que dá pra pegar os diamantes no lobby. Porém, tem muitos diamantes que você pode fazer de forma infinita agora. Que é o seguinte, com 5 fones de ouvido. Inclusive, eu já mostrei como é que pega os fones de ouvido. Vai aí no canal assistir, tá bom? Tá aí no vídeo como pegar o token dos fones de ouvido. Um bagulho assim, tá ligado? E aí, explica certinho, beleza? Você vai pegar a melodia estéreo, beleza, rapaziada? Bom, pegou os 5 fones, pegou a melodia estéreo. O que, que você pode fazer? Você pode, você mesmo, com um celular a mais. Ou seja, você tá jogando nesse aqui, meu doidão. Pegou outro celular, tá ligado? Vai lá jogar e vai pegar os tokens, fones de ouvidos em vários celulares. Ou até mesmo chama seus amigos pra te ajudar. E daí, depois que você pegou isso aí, fez tudo bonitinho, você vai entrar no Free Fast, tá ligado? E galera, agora é a parte mais importante, tá bom? Você pode, junto com o seu amigo ou até mesmo com o celular de outra pessoa emprestado, você vai ir bem longe no lobby, porque você tem que ser o primeiro, segundo ou terceiro. Normalmente acaba sempre ganhando alguma coisa no Free Fire, tá ligado? No de diamante e tudo mais. Alguma coisa um pouquinho mais rara, beleza? Então eu vou tentar mostrar pra vocês aqui. Vamos ver se alguém vai acabar colocando, mano. E aí, alguém coloca um radinho aí, meu parceiro. Alguém vai colocar. Ó, essa galera que vai um pouco mais longe, ó. Normalmente eles estão colocando radinho, mano. Aí, ó, colocaram ali. Aí vocês vão fazer o quê, rapaziada? É bem grande, tipo assim, dá de ver bem tranquilo. Então, vocês já estão ligados. Ó, já esgotou o presente, mano. Tem que ser muito rápido, velho. Vamos abrir. Ganhamos 50, olha só, o Bruninho. Ó, deu só 50 ouros pra gente. Mas, rapaziada, sim, você pode estar sempre fazendo várias coisinhas aí, várias formas, tá bom? Pra você estar sempre ganhando. Ó, cuida normalmente esse pessoal que vai longe, tá bom? Se você quiser ganhar e não quiser, e não tiver como no momento, tá? Mas, enfim, aí vocês vão conseguir pegar várias coisas, tá bom, galera? E pra ativar é muito simples, tá bom, pessoal? É muito simples mesmo. Eu vou agora mostrar aonde que estão os principais loots de coisa, galera. Bom, normalmente eles estão nos lugares que são mais visitados, tá bom, galera? É claro que vai ter em todo lugar, literalmente todo lugar vai ter o fone de ouvido. Porém, é claro que tem uns lugares que a chance de encontrar é muito maior, né, galera? Então é por isso que eu falo isso, tá bom? E aí, o que que a gente vai fazer, rapaziada? A gente vai encontrar aqui agora, por exemplo, aqui assim, talvez eu acabe encontrando. Eu vou pegar 5 fones ou não vou? Será que eu consigo pegar os 5 fones nesse vídeo? Ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar os 5 fones e aí eu vou voltar no lobby e ativar pra vocês verem. Inclusive, você mesmo pode pegar, tá bom, galera? Então, é bem fácil de você também conseguir ganhar essas coisinhas, tá bom, rapaziada? Então, eu vou pegar aqui e eu já volto, doidão. Tamo junto, galera. Dá um minutinho aí que nós já vamos.
E como eu falei aqui, assim, ó, rapaziada, já tem vários, ó, eu já peguei um, agora é os dois, então eu tô com no total três, porque eu já tenho um lá no normal lá, tá ligado? Então eu vou pegar mais dois agora e aí depois eu continuo com o vídeo, tá bom? Beleza, rapaz, e, ó, pegamos o último aqui, agora o que que eu vou fazer, meu brothers? Eu vou fazer o seguinte, vou colar, eu nem vou colar lá nos malucos lá, vou fazer diretão aqui, tá ligado? Que vai ser o quê, rapaziada? Vamos dar capa aqui, ó. Boa, rapaziada, é isso aí. Era só pra eu pegar mesmo os tokens, tá bom? Agora eu vou voltar. Pegamos aqui quatro, beleza. Volta pro Lorb. Tá bom? E agora, meu parceiro, é o seguinte, doidão. Olha só, agora a gente vai conseguir estar vindo aqui. Vamos trocar por isto, olha só. Isso aqui é muito importante, trocou por um desse aqui. Lembra que é infinito, parceiro. É infinito, galera. Não acaba nunca isso, então você pode trocar infinitas vezes até você conseguir a sua chance de ganhar isso, entendeu, pessoal? Aí você vai ficar baloso, doidão. Vai ficar top, tá ligado? E é nóis, rapaziada. Olha só, com CZZZ. Cadê? Tá logando aqui, tá brabo, né, mano? É, o meu Free Fire é insano. Vamos ver se ninguém lançou um desse aí, lançou a braba também, ó. Quando vê maluco indo longe, já segue, tá ligado? Porque é provável que vai ter, beleza? E eu tenho dois comigo, rapaziada. Eu tenho dois. Ai, mano, não. Beleza, tá, como é que eu saio disso aqui, mano? Eu tenho que sair dessa parada aqui, velho. Eu tenho que sair dessa parada aqui que agora deu ruim, velho. Ai, como é que sai, velho? Tá, beleza, deu bom. Ó, é o seguinte, nós vamos usar essa parada aqui. Vamos colocar. Vamos abrir um diamante, galera. Olha só, velho. Um diamante, meu parceiro. Ganhamos um diamante. E a gente pode ver, se eu não me engano, quais foram os prêmios que as outras... Ó, pegou... Um cara ficou com dois diamantes, outro mais dois. Enfim, você entendeu a ideia. A gente vai acabando... Vai ganhando mais, cada vez mais, entendeu? E é claro, não vai gastar nada. Se você já pegou diamante em algum momento, fica tranquilo, não vai dar nada, mano. Você não vai perder o diamante. Se você tem diamante aí, não vai perder. Inclusive, se você pegar diamante no comentário fixado, meu parceiro, além de você ganhar, ó, eu tô com 10 agora, meu doidão. E eu vou entrar mais uma vez pra usar o último que eu tenho aqui, beleza, rapaziada? Vamos ver qual que vai ser a nossa vitória de hoje, tá ligado? Porque se a gente ganhar mais uma coisinha, vai ser muito top, galera, beleza? Vamos entrar na próxima partida. Próxima partida, tá ligado? E é isso aí, galera. Tá entrando aqui. Muito legal. Muito bacana. E é nóis. É nóis. Beleza? E... Ok. Tá entrando, galera. Tá brabo aqui, mas tá indo. Beleza? Deixa seu comentário aí. Comenta aí o quanto de diamante você ganhou aqui. Beleza, doido? E é nóis. Ó, aqui vamos torcer pra que abra alguma coisa, tá ligado? Vai, clica aí, clica aí, clica aí. Clica aí alguém, mano. Clica aí alguém, velho. Ia ser muito legal se clicasse, hein, velho. Ó, lá clicou. Mas aí não vai rolar, né? Poderia mais gente clicar aqui, né? Olha só. Brabo do céu. Vamos lá, vamos lá. Ih, acabou. Galera, é o seguinte, ó. Eu vou correr aqui rapidão, 10 segundinhos. Vamos abrir. 50 euros agora. Vamos ver se alguém ganhou dinas. Ai, não deu de ver. Rapaziada, mas é isso aí. Obrigadão a todo mundo. Espero que você tenha a sorte também de ganhar várias coisinhas aí. E é nóis. Fechou? Tamo junto. Grande abraço. Valeu, falou. E eu fui. Tchau, tchau.